E aí galera, beleza? Tito Tutor na área, trazendo mais um vídeo pra vocês. E no vídeo tutorial de hoje, pessoal, vou ensinar pra vocês como formatar o computador e instalar o Windows 8 ou Windows 8.1, ok? No caso aqui, eu vou estar instalando o Windows 8, ok? Que eu perdi a minha ISO do Windows 8.1, vou instalar o Windows 8 aqui, ok? Bom, mas antes disso, eu recomendo que vocês assistam dois vídeos aqui no nosso canal. O primeiro é de como fazer backup de um computador que não inicia, porque se caso você estiver assistindo esse vídeo porque deu algum erro no seu computador, e você provavelmente deve ter pensado, não, vou formatar. Então primeiro assista esse vídeo de como fazer um backup dos arquivos do seu computador, mesmo que o Windows não inicie, ok? E depois você assiste o nosso vídeo de como criar partições no HD. Os dois links vão estar aí aparecendo no vídeo, e se você estiver assistindo pelo celular, eu vou deixar na descrição também, ok? Então vai ficar bem mais fácil pra vocês. Beleza, pessoal? Então agora vamos partir para o tutorial. Beleza? Partindo então pro vídeo, pessoal. Bom, eu já coloquei aqui a minha ISO, né? Já gravei ela aqui no CD, coloquei na minha máquina. No caso, estou usando o VirtualBox, então eu coloquei aqui a ISO, né? Ok? Bom... Então você tem que entrar na BIOS do seu computador e você marca lá para iniciar com CD, ou se a sua ISO está num pendrive, você coloca para iniciar com unidade USB. Para quem não sabe como criar um pendrive bootável, se você clicar no link que vai aparecer aí no balãozinho e no vídeo, você confere o nosso tutorial, beleza? Bom, então para formatar um computador a gente recebeu muitos pedidos, né, de vídeo. E é bem simples. Bom, você vai se deparar com essa tela aqui de instalação do Windows, né? Então aqui você vai colocar idioma instalar, coloca português Brasil, formato de hora, aqui você vai colocar português Brasil também. Eu vou deixar essa ISO que eu estou utilizando aqui lá no meu site para vocês, é a ISO do Windows 8. A instalação é a mesma do Windows 8.1, não muda nada o instalador, ok? Eu vou deixar também do Windows 8.1 para vocês, beleza? Então aqui, ó. Teclado ou método de entrada, você deixa português, Brasil, a BNT. Bom, se o seu teclado for de outra linguagem, você coloca a linguagem que é, ok? Porque senão vai dar, senão vai trocar as letras do teclado, né? Então clique em avançar. Então aqui temos duas opções, instalar agora ou reparar o computador. Vamos explicar um pouco desse reparar o computador aqui. Bom, muitas das vezes, as pessoas formatam o computador por quê? Na maioria das vezes é porque deu um erro, aconteceu alguma coisa, você fala, não, vou formatar o computador, é a única solução. Mas, a ISO do Windows, ela vem com essa opção aqui de reparar o computador antes de fazer a instalação. Muitas das vezes isso daqui resolve muitos problemas, pessoal. Já resolvi muitos problemas do meu Windows com essa opção aqui. Então, eu recomendo você clicar antes aqui, ver se dá pra reparar, se no caso for um erro, né, por isso você tá fazendo a formatação, se não for... Então, vamos fazer a instalação, ok? Então, clique em instalar agora. A instalação está sendo iniciada. Então, aqui, pessoal, ele está pedindo o serial do Windows na instalação, né? Você encontra facilmente na internet. Então, você só dá uma pesquisada lá no Google que você encontra bem tranquilo mesmo. Então, aqui você vai digitar a chave key, ok? Clique em avançar. Então aqui você vai aceitar os termos de licença, né? E clique em avançar novamente. Aqui, pessoal, selecione personalizada. Então você clica aqui em personalizada, se você tem uma partição, né? Então você pode estar formatando apenas a partição do sistema, ok? Então eu vou colocar novamente o balãozinho aí no vídeo para quem ainda não assistiu o nosso vídeo de como criar uma partição no HD, ok? Então... você seleciona aqui a partição, no meu caso só tem essa daqui mesmo, de 25 GB, e vou clicar em avançar. Então agora a gente vai... esse processo ele demora um bom tempo, ok? Mas ele vai estar instalando aqui o Windows, beleza? Então ele vai estar copiando os arquivos do Windows, depois ele vai preparar os arquivos para instalação. Logo após ele vai fazer a instalação dos recursos, em seguida ele vai fazer a instalação das atualizações, ok? Logo após, a gente vai partir para o próximo passo da formatação, beleza?
Bom, pessoal, então logo após ter concluído a primeira etapa, ele vai primeiro vai acontecer, vai aparecer essa paleta de cores aqui. E você pode estar selecionando a cor do seu gosto aqui para deixar com o seu Windows 8 ou Windows 8.1. OK? Então aqui tem várias cores bem interessantes, né? Cores bem alegres, vamos dizer assim. Eu vou colocar aqui um azul. Vamos deixar um roxo aqui mesmo, OK? Então aqui você vai dar um nome pro seu computador, né? Então um nome de teste, mas vou colocar aqui TTL Tutors. OK? Nome do computador TTL Tutors. Você coloca aí o nome que você deseja. Clique em avançar, OK? Então aqui você pode estar personalizando, mas não tem tanta coisa assim que a gente possa estar personalizando aqui, né? Então vamos usar as configurações expressas. Então aqui ele está pedindo o endereço de e-mail, né, da Microsoft. No caso, o endereço Hotmail, né? Então vou digitar aqui o meu, OK? Então vou clicar em avançar. Aí ele vai verificar se há uma conta, né, Microsoft. OK? Então agora ele está falando para mim entrar aqui na minha conta da Microsoft. Vamos lá então. Clique em avançar. Agora ele vai estar entrando na nossa conta aqui. Aqui, ó. Agora ele vai estar finalizando as configurações, né? E agora ele vai aparecer essa tela aí. De bem-vindos, né? Saudações. Aí ele vai estar dando que meio que um tutorial de como você pode utilizar as novas funcionalidades do Windows, né? Essa que todo mundo já conhece, né? No caso, ele está apontando para a Charme Bar, né? Aqui, colocando aqui o cursor no canto da tela. Aparece-se a Charme Bar. Então, esse processo aqui pode demorar um tempinho, né? Alguns minutos. Então vamos aguardar que a formatação seja efetuada, né? Que o Windows seja instalado na nossa máquina. Então ele vai estar instalando os aplicativos, né? Vamos aguardar então. Ele ainda deixa um alerta embaixo, né? Não desligue seu computador. Então, de maneira alguma, hesite, né? De clicar ou, sei lá, tá com pressa, vai lá, desliga o notebook, desliga o computador. Bom, não é recomendado de maneira alguma, OK? Então termine de efetuar a formatação e logo em seguida você pode fazer aí o desligamento do seu computador. Apenas nessa circunstância, OK? Bom, pessoal, então finalizou a instalação aqui, vocês podem ver, OK? Então tô com o Windows 8 aqui, né? Bom, vocês podem ver aqui tudo funcionando perfeitamente, OK? Bom, então a gente ainda indica para vocês o nosso vídeo de como atualizar os drivers do Windows, porque logo após a formatação é necessário atualizar os drivers. Para quem não sabe, a gente tem dois vídeos aqui no canal para vocês, né? Um para quem não tem internet, não tá sem conexão com a internet, aí você pode aprender como fazer a atualização dos drivers, né? E para quem tem conexão com a internet, como atualizar os drivers automaticamente com um software bem interessante, bem bacana. OK? Bom, e para quem perdeu algum arquivo com essa formatação, a gente recomenda que vocês assistam o nosso vídeo de como recuperar arquivos perdidos em uma formatação do computador, OK? E também a gente indica a nossa série de vídeos de Windows 8 e Windows 8.1 para que você saiba tudo sobre o sistema, que você aprenda vários truques, várias dicas que você pode utilizar no seu dia a dia com sua máquina, OK? Bom, então a gente espera que vocês tenham gostado deste vídeo, tenham curtido, OK? Se gostou, dê um like e um favorito para ajudar na divulgação. E bom, se você é novo por aqui, clique no botão inscreva-se e assista todos os nossos outros vídeos. E compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais para estar ajudando aquele seu amigo que gasta dinheiro com assistência técnica lá formatando o computador. Então é um gasto a menos, né? Então é isso. Um abraço, valeu e até o nosso próximo vídeo, pessoal. Fui!
We'll be right back.